Vasco ganhou, cara. Tá liderando a Série B, hein? Alô, Vascão! Nunca serão esse ano no Maracanã, não joga. Hã? Olha a caixa dos cupons aqui. Para você que está de frente pro palco, à sua esquerda. Olha só. Parece o seguinte, deixa eu parar o som aqui, meu amigo Rodrigo. Tem que ser flamenguista. É o oferecimento do Serginho da Doce Mania, esse brinde agora, que é flamenguista roxo ou vermelho e preto. Alô, Serginho! Hoje ele tá de uniforme, vai jogar? Tem vaga no time, qualquer um tem vaga. Joga, gosta da caneta? Como é que é? É, Serginho fala que joga. Falou que ele dá caneta. Cadê, Serginho? Joga, só que não, né? Sabe de nada, inocente. Alô, Serginho! Atenção, Nicole Amaral, se você for flamenguista, só chega aqui no palco. Mas vai ter que chegar aqui e falar pelo menos o nome de algum jogador do Flamengo. Não vale Ronaldinho Gaúcho. Porque tem gente que sempre fala Ronaldinho Gaúcho e não joga nunca mais no Flamengo. Alô, Nicole Amaral. Você tá aí? Tá aí? Nicole? O Flamengo ganhou ontem mesmo. Tá todo mundo com a camisa aí, ó. Tirou do guarda-roupa, hein? Hã? Cadê meu auditor pra conferir isso aí? Alô, Nicole, tá aí? Nicole Amaral, tá aí? Nicole. Tem que ser flamenguista, tá? Tá aí? Você que é Nicole? Rapaz, meu DJ, cara! Deixa você descer. Tive que descer pra falar com o cara. Olha aí, ó. Oferecimento agora da Chua Calçados. É o caderninho da Coca-Cola. Posso passar aqui pela frente, meu querido? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Quem quer? Toma aí, flamenguista. Não. Flamenguista não vai ganhar mais nada. Vai ganhar outra coisa. Olha só, Nicole não apareceu ainda, hein? Ou ela não é flamenguista. A Nicole não é flamenguista. Toma aqui. Ela não é flamenguista. Já viu aqui? É o caderno da Coca-Cola. Não, rapaz, ela não apareceu. Ela não apareceu. Não tem flamenguista, tá vendo? Se anuncia, não tem flamenguista. Quem vai ganhar o caderno agora? O oferecimento da Chua. Dois cadernos? Segura então o caderno aqui. Atenção. Jesus. Aperte a tecla SAP do seu TV estéreo. É Davi? Davi da Conceição. Até que a letra tá bonita, hein? Alô, Davi? Só chegar aqui, hein? Você acabou de ganhar um caderno da Coca-Cola, oferecimento da Chua. Também quem ganhou o caderno da Coca-Cola. Ah, Nicole, você não é flamenguista, não, você pode vir aqui que chegou o caderno da Coca-Cola, então, tá bom? Já que ela não quis aparecer. Como? Pessoal, depositar aqui, ó, o papelzinho do sorteio na urna. Para você que está de frente para o palco, é o seu lado esquerdo. Aqui é o lado esquerdo do palco. Tem a urna, só depositar o papelzinho lá. Joga fora, joga fora. Bota aí, bota aí. Não, não, calma. Quem que é bola aí? Levanta a mão, faz barulho!
Friburgo. Quem que é bola? Quem que é bola? Quem gritar mais alto vai ganhar, hein? Um grande beijão no coração do meu amigo DJ Bruno. Alô, Bruno! O negócio é o seguinte, o lado que gritar mais alto, então. Calma, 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 calma. Calma. É um lado. Calma aí que eu vou jogar, hein. Eu acho que o lado de cá tá mais alto, hein. Eu sozinho tô falando mais alto que você, meu irmão. Brincadeira, hein? O lado de cá tá mais alto, hein? Não? É o meu lado esquerdo, então, que tá mais alto? Que isso, hein, rapaz? Tá brilhando, hein? Tamo junto. Olha o céu. Calma, você não me chuta, não, que você não voa. Eu sei que eu já tô quase uma bola já, né? É o meio que tá mais alto! Vai ficar louco, bicho! Vai ficar louco, cara! Grita aí, grita aí! Tá fraco ainda, tá fraco. Volta! Tá fraco. Vamos lá? Vamos lá? Vou jogar, hein! Vocês estão muito fracos! Vocês estão muito fracos! Será que tem que pegar o maior, então? Vou pegar o maior, então. O maior. Aí, agora vocês gritam, né? Pô, aqui também, aqui no fundinho, tá legal. A galera do canto aqui, ó. Que isso? Rapaz, tô ficando surdo. Isso é Nova Friburgo, rapaz. Isso é festa do Dia das Crianças. Vocês estão de parabéns, mas já vou dar o tablet. Calma, calma. Porque vai vir um circo aí. Eu ia dar agora, mas o pessoal tá querendo um circo. Beleza? Rapaz, a gente tá ao vivo, gente! A gente tá ao vivo na TVC News! Grita, grita aí! Alô, TVC News! A gente tá virando pra lá, pra câmera, vamos sair na televisão, vamos ficar famoso, hein? 15 minutos de fama. Alô, TVC News, tamo junto, aquele abraço! É dessa primeira festa do Dia das Crianças de Nova Friburgo! Grita aí, faz barulho pra TVC News aí, ó! Grita aí! Alô, Nova Friburgo! Vamos trazer agora! Pra alegria da garotada, da criançada,
É o circo, chegou! Agora é circo pra galera, hein? Vamos lá?